E aí, pessoal, beleza? Tranquilo? Hoje chegou a Mystery Box. Vamos ver como é que é. Aliás, bastante gente já sabe como é que é. Eu não vi porque fiquei sabendo na hora assim de abrir. Mas vamos ver. Muito bonito, hein? Que a caixa é legal. Primeiro item daqui parece um não sei direito o que é, mas colocar na água, colocar líquido assim e viajar. Ah, esse daqui é do tema hunting de Pokémon. Não é Pokémon. Isso aqui do Team Valley. Acho que é Valley. Pokémon Go. Ficou legal. Legal, mas achei que era de pano ou coisa assim, não é? De um plástico diferente. Muito. Deixa eu abrir aqui pra ver o que é. Pô, legal isso daqui, ó. Tem detalhe. É, com o logo deles, com a arte deles, bem legal. Ah, é adesivo. Creio que seja adesivo. Do Onix, os irmãos do Brock. Legal. O que será isso? O que será? O que será? Ficou bem legal, bem embaladinho também. Oh, Pikachu nervoso. Ou dormindo. Não sei. Tem o símbolo deles aqui ainda. Borracha. Então achei um pouco forte, mas. Tô legal, grandão. Palma da mão. Presente? Apresentei um amigo. Nossa, acho que não vou apresentar nada não, vou ficar pra mim mesmo. São bonitas aqui. Tá bom, vou apresentar um amigo sim. Esse aqui acho que vai pro meu sobrinho, hein. Olha aqui.
Quem já tá curtindo esse daqui? Pô, legal, hein? É legal isso. Gostei. Ah, a gente que fez. Opa, só ressaltar aqui, ó. O Pikachu também foram eles que fizeram. Legal, hein? Rhyhorn. Esse daqui eu não sei quem é, não. Nem esse daqui. O logo deles. Pô, bem legal, hein? Tava precisando pra colocar algumas coisas. Acabei de ter uma. Pô, legal. Bonita. Gostei, hein? Muito bom. Bota. Do Lugia. Deixa eu até abrir. Não sou muito fã de Bottom, mas. Quando é bonito, a gente tem que destacar, né? Bem legal. Não, parece que tá comendo Magikarp. Celular pra dar foco, né? Pra filmar já é difícil agora pra dar foco. Mas parece que tá comendo Magikarp, hein? Não gostei, mas será um pouco forte. Bom, é isso. O Pikachu grandão. Bottom do Lugia Cannibal. Vou tirar esse aqui também. Ele tem ainda o símbolo deles. Pô, muito bacana. Aquele que brilha. Bem legal. Muito bem feito. Adesivo. Do Onix, seus irmãos. E o irmão do Brock. Chaveiro Pokémon. Que um pra gente dar. Esse daqui um vai pro meu sobrinho. Acho que ele vai. Não sei se vai gostar, mas. Ele que gosta. Sacando também, né? Onde vem muito bem embalado. Tá de parabéns, hein? Pô, bem legal. E a mochila. Legal, hein? Isso daqui é tudo que veio. Gostei. Primeira caixa, muito boa. Pena que não vou poder comprar mais porque não tenho mais dinheiro, mas muito legal. Parabéns. Isso aí. Valeu, falou.